Hi all, getting ready very shortly for the Jawbreaker live reunion at Streamily.com, but our live thing is going to be on Julie Benz. That would be Marcy from Jawbreaker, and it's at Julie Benz MFT. Mother, father, Trisha? At Julie Benz MFT. With me, Rebecca Gayhart, Darren Stein, the writer-director, and you. Go. Right, make sure. Hang on, I just stabbed you. Oh, fuck, you're going round. Oh, I'm sorry. I'm sorry. I was trying to concentrate. Right, right, right. You're opening me up now. We're going so well now. It's painful as hell. I was trying to camera go. Right, hang on. Right, no, I got it. Okay, make sure you're not sniffing both sides. Got it. Oh shit. Pull it. Yep. Oh, that was a good one. Oh, that's a good one. Right. Cinematics, maybe not the one. Alright, yep. Got it. I think it's healed up really well. Well, it's a bit of blood on that one. Yeah, I think I did that part though. Yeah, you just stabbed me. Oh, got it. Nice, mate. Last one. It's a bit gross, isn't it, actually? Alright. No, you're about to stab me. Sorry, to I got a lost perspective on that one. Yeah. Well, eu vou fazer uma maquiagem com a nova coleção da Shiglam do Rick and Morty. Primeiro eu vou usar esse set spray do Rick para deixar a pele pronta para maquiagem. Depois eu vou fazer a sobrancelha. Depois eu vou usar esse blush maravilhoso, cremoso, super pigmentado que eu adorei. Eu achei a cor dele muito linda e dá para construir várias camadas com ele. Depois eu usei esse iluminador, que não é da coleção, mas é da Shiglam, que eu acho ele maravilhoso. Depois dá uma iluminada, eu selei com esse pó do Mori, que eu gostei bastante. Ele deixa um acabamento mate, mas sem tirar um pouquinho do brilho que foi colocado. Depois eu usei a paleta, ela tem umas cores bem interessantes. Eu vou começar por esse tom neutro aqui, passando em toda a pálpebra. Depois, na parte externa da pálpebra, vou usar esse tom mais escurinho de roxo. Esses vão difuminando uns pouquinhos e na parte interna vou colocar um tonzinho mais claro. Esse vai espalhando, eu achei bem pigmentado. Também vou mostrar essa sombra que tem brilho e o brilho dela, a câmera não faz justiça, viu? Na parte inferior do olho, vou colocar um pouquinho desse marrom com o roxo que já tínhamos pego para dar uma profundidade. E depois com essa canetinha branca vou fazer a linha d'água. E depois vamos com o clássico delineado, né, de gatinho. Só que como minha pálpebra é caída, faz um pouquinho diferente, mas a ideia é a mesma, né? E pra finalizar, vamos com os lábios. Nesse set de gloss temos 5 opções. Aí dessa vez eu vou escolher esse aqui. Eu gostei da cor dele, que é um pouquinho mais escurinha e tem os brilhinhos bem bonitinhos.
A boca fica super bonita e bem hidratada. Esses gloss estão de parabéns. Pra finalizar a maquiagem, eu vou passar mais um pouquinho de spray. E tá pronta a maquiagem, espero que tenha gostado. Come on, you can do it. You can't even. Okay. Careful. Oh, that way worse. Okay.